encaixa assim. Se não der, beleza. Pra gente resolver, eu vou startar. Vou pegar meu pros caras e vou embora pra casa e fechou a obra. Ela leva um tempo, vai levar uns minutos aí pra poder perceber. Chegar lá. Esses, provavelmente esse problema que tá dando aqui, ó. Porque como você desconectou o loop, ele percebeu que vários sensores sumiram, né? Então, depois te mostro o evento ali, ele registra em evento isso. Quando eu dou aqui, ó, step on, tá vendo? Sumiu? Leva, o dispositivo retornou. Deixa eu voltar na tela de diagnóstico lá rápido pra poder pegar o diagnóstico. Pelo manual. Esse maior, assim de maior, é o nível 2, então ele tá certo. Tá errado não. É, agora vai pra transição. Ele vai descer tentando. Ele vai descer, quando ele checar o outro nível, Nível 1 que tá dando problema. é, provavelmente é o nível 1. É o nível 1 do problema. Aí ele tem que estar entre 120, ele não vai dar 120, vai dar uns 148, 130. Dá um pouco Vai mais. dar mais, aí vai dar uma falha. Ele não vai conseguir baixar, viu? Só pra queimar minha língua, ele tá descendo, vamos ver. Ó, parou em 124. Tá vendo? Tá errado. Deixa eu ver se vai dar pra mim. Aí vai subindo. Ele tá em transição ainda, né? É, agora quando ele parar, que ele falar que é nível 1 pra ele, aí. Entendeu? Vou desconectar aqui. Ah, não é bem? Está provado que a falha de terra é causada pelo loop 3.